Superior Tribunal de Justiça transfere à Justiça Federal a apuração da morte de líderes de trabalhadores rurais em Rondônia. A pedido da Procuradoria-Geral da República, PGR, a terceira sessão do Superior Tribunal de Justiça determinou a transferência para a Justiça Federal de 6 inquéritos relativos a crimes de homicídio praticados contra líderes de trabalhadores rurais e outras pessoas que denunciaram grilagem de terras e exploração ilegal de madeira em Rondônia. Ao deferir parcialmente o incidente de deslocamento de competência proposto pela PGR, o colegiado considerou estarem presentes nos 6 inquéritos os requisitos cumulativos que autorizam a medida: grave violação de direitos humanos, possibilidade de responsabilização do Brasil em razão de tratados internacionais assinados pelo país e incapacidade de apuração dos fatos pelas autoridades estaduais. Os inquéritos federalizados se referem à morte de 8 pessoas. De acordo com a PGR, os crimes foram praticados em um cenário de violência marcado pela atuação de grupos de extermínio, com envolvimento de agentes da segurança pública local, que atuam em favor de pessoas política e economicamente poderosas, com o objetivo de manter o controle delas sobre terras no estado de Rondônia. Após constatar grande dificuldade para obter informações das autoridades estaduais, a PGR pediu ao STJ a federalização de 11 inquéritos, instaurados para investigar homicídios e casos de tortura. O relator do IDC, ministro Messódio Azulay Neto, destacou que em 6 inquéritos ficou evidenciada a inércia da Polícia Civil, o que justifica a transferência das investigações para a Polícia Federal. O relator mencionou também que, segundo a PGR, o estado de Rondônia é atualmente o segundo em número de mortes relacionadas à luta por terras, perdendo apenas para o Pará, e chegou a estar no topo do ranking em 2015 e 2016, contribuindo para a liderança mundial do Brasil em mortes no campo.